Agora nós vamos assistir. Um caminhão que vai vir puxar o outro. Tem um enganchado ali. E ele tá descendo de ré aqui na ladeira. Vai puxar aquele que tá ali embaixo. Tá atolado. Esse aqui de baixo ele não tá bloqueando. E o 2831, burro branco, tá lá em cima lá, ó, esperando os outros sair pra ele passar. O outro tá descendo de ré. Vai amarrar. É um bob. Tá com a carguinha básica aí de uns 18, 20 metros. Tá descendo a ladeira pra ir pro amarrar e puxar o outro. Da frente tá travada. Nada não. Arruma o carro.